Passengers for flight KL723 to Paris, please go to gate 23. Se é a sua primeira vez aqui, seja muito bem-vindo. É um prazer ter você aqui. Eu sou a Luísa e tô aqui toda semana falando um pouco sobre viagem, Irlanda, intercâmbio na Irlanda e também sobre a minha motorhome, que eu mesma tô construindo. Enfim, se hoje você caiu aqui de paraquedas, porque você também quer saber quando vamos começar a viajar por aí, então assiste esse vídeo que eu vou falar tudo sobre quando vamos sair viajando por aí. Mas calma, gente, não é pra sair viajando agora, não tô nem incentivando. E, segundo, já se inscreve neste canal, curte esse vídeo e compartilha com quem também quer saber quando vai viajar. Gente, embora eu seja turismóloga, formada em turismo pela UFMG, e também trabalhar com turismo por alguns anos, e ter essa rede social que eu falo sobre turismo, enfim, tenho know-how no assunto, porém, eu não sou a pessoa oficial que tá te dizendo quando vai acontecer as mudanças e quando realmente vamos poder viajar, tá? Tudo que eu tô falando aqui é baseado em pesquisas, notícias e informações do próprio governo e organizações, ok? Antes de tudo, vamos contextualizar a situação. Se você tá assistindo esse vídeo em outra época, estamos no meio de maio de 2020 e agora estamos passando por uma fase de flexibilização da quarentena. Passamos por todo esse período de quarentena e de lockdown por conta do Covid-19, famoso coronavírus. Então, agora estamos passando por uma fase de flexibilização, já que o vírus e o número de casos tem diminuído em alguns lugares do mundo. Aqui na Irlanda o número de casos tem diminuído bastante, então o governo agora já liberou algumas regalias para a população, como lojas abertas, você pode encontrar pessoas em lugares abertos e também fechados, um número máximo de 6 pessoas, pode sair aí acima de 20 quilômetros do seu raio, pode inclusive sair do seu condado, do seu estado, né? Então, já estamos falando aí um pouco sobre deslocamento e turismo. Porque turismo se dá a partir do deslocamento da pessoa para um determinado lugar. O turismo é esse fenômeno que acontece entre o deslocamento da pessoa até um determinado local. E esse fenômeno depende de alguns equipamentos turísticos que são todos esses lugares que no momento estão fechados, que são os restaurantes, museus, atrativos turísticos, pubs, baladas, enfim. Bom, gente, eu não tenho intenção nenhuma de incentivar ninguém a viajar nesse momento. Não acho que talvez seja o melhor momento para viajar, mas é importante a gente entender a importância do turismo para alguns lugares. O turismo é a fonte de renda de muita gente vive do turismo. E o turismo é uma indústria que movimenta a economia. Muitos países têm economia baseada na atividade turística, que significa que o dinheiro que vai para esse país, uma grande porcentagem é vinda do turismo. A União Europeia tem trazido estratégias para voltar à circulação do turismo de pessoas estrangeiros bem devagar e com cautela, obviamente, por conta do verão europeu que está chegando, que é em meados de junho a agosto, é alta temporada, é onde as escolas estão de férias, as pessoas viajam, enfim, tem um fluxo de turismo muito grande. E países como a Grécia, por exemplo, vivem desse fluxo. Então é importante repensar na volta do turismo, sobretudo para esses lugares. Alguns desses países já disseram que a partir de junho, final de junho, início de julho, eles vão começar a abrir para turistas estrangeiros. Mas é com muita cautela. Não vai ser simples e não é só comprar uma passagem e chegar nesses lugares. Primeiramente que está acontecendo aí uma movimentação das companhias aéreas de tentar prezar pelo distanciamento social e de prezar pela segurança do passageiro. A Ryanair, por exemplo, uma das companhias aéreas mais baratas, low cost, que tem na Europa, já anunciou algumas estratégias que eu vou mostrar para vocês aí. For our return to flying from July, Ryanair has put in place some new measures to protect the health of our guests and our people and prevent the spread of COVID-19. Please check in online, download your boarding pass, and where possible, choose priority and 2 cabin bags. Remember to check your temperature before traveling. It may also be checked at the airport, and if you don't pass this, you will be asked to return home.
Wear a face mask or covering at all times, both in the airport and on board your flight. If you are checking in a bag, use our automated kiosk and deposit your bag at the bag drop desk. Use Fast Track where possible to limit your queuing time at security. Make sure to use hand sanitizers or hand wash as you pass through the airport. And where possible, try to maintain some distance from other passengers. Please don't queue at the boarding gate, as priority passengers will be boarded first. Be assured that all Ryanair aircraft are professionally cleaned and disinfected on a daily basis, which is effective for more than 24 hours. We will have a limited in-flight service on board our flights, consisting of wrapped snacks, drinks, and sales will be cashless only to limit physical contact. Queuing for toilets will not be permitted, and we ask passengers to remain seated at all times with their seatbelt fastened. On arrival, we ask you to keep your face mask on until you have left the airport terminal. Try to maintain some social distancing as you pass through the airport and at the baggage carousel if you are collecting a bag. Bom, essas estratégias da Ryanair é para manter a segurança entre os passageiros e diminuir aí o círculo desse vírus para que ele não seja transmitido. Mas meu questionamento é: as empresas aéreas vão prezar por esse distanciamento social, sendo que ela tem pequenas cadeiras para a gente sentar, a gente quase senta um no colo do outro? Manter o distanciamento vai ser rentável para as companhias aéreas, sendo que elas vão ter que vender menos assentos num voo e ainda assim ter um gasto muito grande para fazer, né, as viagens. Então será que vai valer a pena? Quanto será que vai sair as passagens aéreas? E como será nos aeroportos, onde tem maior número de pessoas e fluxos de turistas indo e vindo para todos os lugares? Os aeroportos já anunciaram algumas estratégias para manter os turistas seguros. Uma delas é medir a temperatura de todos os passageiros e também manter todas as regras de higiene e distanciamento social. Uma outra medida que pode ser tomada em alguns países, inclusive aqui na Irlanda, o estrangeiro que chegar vindo de outro país terá que fazer um isolamento de 14 dias, no mínimo, para depois começar a circular. O que significa que sua viagem tem que ter 14 dias de isolamento e mais o tempo que você, né, poderá aproveitar. E como será essa retomada de viagens para brasileiros? Bom, infelizmente, o número de casos no Brasil ainda não está sob controle. Países que já têm o número de casos de Covid-19 sob controle e estudam a reabertura do turismo não receberão turistas de países como o Brasil e outros que ainda têm um número de casos muito elevados. Infelizmente, brasileiros ainda não têm como pensar em planejar uma viagem para o exterior. Infelizmente, mesmo que se você esteja em quarentena e se resguardando, o problema não é só você, é o número de casos. Estados Unidos, por exemplo, já disse que não receberão brasileiros e outros países da União Europeia, incluindo a Irlanda, já afirmaram que não receberão turistas ou estudantes, no caso da Irlanda, de países com número de casos fora de controle. Então, infelizmente, o Brasil ainda tem que dar uma melhorada para pensar em voltar a viajar para o exterior. Aqui na Irlanda já tem estratégias pensadas para a volta do turismo. Inclusive, na terceira fase de flexibilização do lockdown, aqui acontece no final de junho, se tudo ocorrer normalmente nessas semanas. Assim que a terceira fase foi implementada, restaurantes, pubs que funcionam como restaurantes, museus, galerias e outros entretenimentos já serão reabertos. O que significa aí que equipamentos turísticos já estão sendo reabertos, mas a gente pense bem antes de comprar uma passagem aérea ou planejar a sua viagem, mesmo se brasileiros já estejam sendo aceitos em outros países e já seja possível comprar passagens aéreas, pense no investimento que você está fazendo. Os países ainda, por mais que tenham voltado com alguma certa normalidade, reabrindo atrativos turísticos, como por exemplo galerias e museus e alguns shoppings, todos eles têm restrição em número de pessoas. Então imagina você fazer um investimento enorme para ir para determinado país ou vir aqui mesmo para a Irlanda e ter que enfrentar fila para ir em qualquer tipo de atrativo, não poder escolher restaurantes e lugares que você for. O seu tempo de lazer pode ser tomado em filas e em estresse, porque você não vai ter muitas opções de coisas para fazer. E mesmo que as opções estejam abertas, você infelizmente vai ter que encarar aí, né, um processo de higienização, de medir temperatura, enfim, mesmo nessa reabertura, isso vai demorar muito tempo para voltar a uma normalidade. Não tem previsão de que volte. Então, a minha mensagem é, gente, quando reabrir, né, o turismo, quando for possível realizar essa atividade, esse fenômeno,
vá com segurança e valorize as atividades turísticas locais, valorizem o pequeno comércio local, valorizem o restaurante local, a pousada local, porque essas pessoas precisam dessa renda que vem do turismo e elas vivem disso. E imagina a situação neste momento. Esse é o vídeo de hoje, espero que tenha sido aí esclarecedor, que tenha ajudado você na sua tomada de decisão. Se você ainda não se inscreveu no canal, se inscreve aí agora, já curte o vídeo e deixa seu comentário. O que você acha? Tem alguma novidade? Fiquem bem e até o próximo vídeo, na semana que vem. Tchau!